Boa tarde, ouvintes da Rádio Causa Operária, boa tarde a todos os companheiros, estamos começando aí mais um programa. É, sejam todos muito bem-vindos à Rádio Causa Operária. Se inscrevam no canal caso ainda não estejam inscritos, né? compartilhem o programa em todas as redes para trazer mais, mais pessoas aqui para nossa audiência aqui ao vivo estamos ao vivo né então traga mais pessoas para nos assistirem ao vivo para interagir ao vivo aqui conosco para mandar as perguntas aqui no chat né é, para para tornar esse programa aqui cada vez mais mais agitado né então divulgue aí o nosso programa deixe o like deixe o like isso também é importante na própria divulgação do programa aqui da rádio e é claro é... Contribua, contribua com a Rádio Causa Operário, que você pode fazer de várias formas. Você pode mandar um super chat para nós com alguma pergunta, algum comentário. Você pode mandar também um super sticker né com algum com uma figurinha, né? com algum valor aí para gente. Ou então uh, você pode contribuir através do LivePix. E nós incentivamos você a contribuir através do LivePix. Por quê? Porque o LivePix. É, além de ser uma plataforma aí que vai por fora do YouTube, né, do, do Google e tal, você, num certo sentido, não está dando dinheiro para o YouTube, para o Google, também é uma é uma cobra uma taxa muito menor, né, do que o YouTube e o Google cobram de nós de cada contribuição. Quanto a Google cobra 30%, LivePix é apenas 5%. Então, contribua através do LivePix, né, é, é melhor nesse sentido. Você também pode mandar perguntas. Pelo LivePix, a sua mensagem aparece na tela, né? Aqui na, aqui na tela, a gente lê aqui é, e agradece. E você pode também, caso você queira, mandar um, uma mensagem de áudio pelo LivePix. É isso mesmo, você pode mandar um áudio, né? Que o companheiro Rui vai escutar, vai responder aqui ao vivo. Você pode mandar um áudio com alguma pergunta, né? É, ou comentário, enfim, pode mandar um áudio para a gente, a gente vai rodar ao vivo aqui no programa. Pelo LivePix, tá bom? Então contribua, né? É, vou, vou passar aí para João, que ele vai também falar de alguns outros avisos, né? Uhum. É, boa tarde, Chico. Boa tarde, Rui. Boa tarde a todos os ouvintes da Rádio Causa Operária. Gente, antes de a gente começar, queria fazer um pedido para todo mundo que está nos assistindo aqui, que é pedir para vocês se tornarem membros é, do canal, mas fazerem isso na plataforma do Catarse. A Rádio Causa Operária, a Causa Operária TV, o Diário Causa Operária estão todos sob ataque nesse momento. Nós tivemos aí um canal desmonetizado, tem diversos processos pedindo censura, pagamentos de indenização, etc. E a gente precisa fortalecer esse, esse sistema de comunicação. Para isso, a gente está pedindo para o pessoal se tornar membro no Catarse, Porque, Primeiro, as taxas são menores, mas, segundo e é mais importante, porque. Lá, pelo menos, não vai ser com um passe de mágica que nós vamos perder 200, 300 assinantes, como aconteceu com a desmonetização do canal de cortes. Então, por favor, gente, entrem em catarse.me barra TV e se tornem membros lá, vocês vão ter todos os benefícios. A gente vai avisando, avisando também a comunidade. Então, fiquem ligados e se tornem membros do canal. Muito obrigado. E vamos para as vamos perguntas. Rui, queria começar aqui. É, te perguntando sobre é, a eleição do presidente Vladimir Putin. Nós não discutimos esse tópico aqui, mas é, ele ganhou aí com quase 80% dos votos e nós, com mais de 80% dos votos, perdão, e com quase 80% de participação na eleição. Como é que você vê o resultado da eleição russa para a situação política internacional? É. O, o imperialismo estava esperando aí uma que se manifestasse algum tipo de crise na eleição russa. Né? E o que nós vimos foi uma vitória, que a gente poderia dizer, sem exagero, a esmagadora do, do atual presidente russo o que gerou aí uma onda de é, ataques contra a Rússia da parte da imprensa internacional, mas sem nenhum con grande conteúdo. Né? Os, os apoiadores do imperialismo dentro da Rússia chegaram a tentar organizar um protesto, que foi muito pequeno, né, jogando tinta nos votos e... Isso aconteceu em, em alguns lugares um protesto de tipo individual eu acho que o, o Putin sai totalmente vitorioso dessa eleição e mantém-se né, a situação que havia anteriormente de, no enfrentamento entre Rússia China e outros países e o imperialismo o imperialismo continua a situação continua evoluindo negativamente para o imperialismo É, também no, na esteira disso daí um general polonês declarou agora é, hoje que a, a Ucrânia está perdendo a guerra e a Rússia fez novos avanços e declarou ter conquistado mais um vilarejo na região do Donbás como é que você vê essa situação ligada à guerra da Ucrânia eu acho que a guerra da Ucrânia são favas contadas né? já tem até propostas de acordo e tal o imperialismo não parece muito disposto a entregar é, tranquilamente a, a situação, né? até mais essas bravatas do, do Macron. Não sei se isso daí vai se desenvolver como alguma coisa mais séria, mas aparentemente não há muita conversa de que é preciso mandar armas, de que é preciso mandar soldados, de que é a mobilização de novos contingentes, mas isso tudo é, não disfarça o fato de que a situação está pela hora da morte. É, você você considera qual que você acha que é o impacto de uma possível derrota ucraniana e para o, o cenário internacional. Olha, eu acho que a derrota já está dada, né? E o impacto é que nós temos visto aí o enfraquecimento do imperialismo é muito grande, né? Isso daí, inclusive, alenta, né? Outros países a se enfrentar com o imperialismo. Você vê o caso, por exemplo dos hutis, na questão da Palestina. Tudo bem que eles não estão fazendo isso porque o imperialismo está fraco. Eles estão fazendo isso em solidariedade com a Palestina. Mas a ousadia, o nível de ousadia dos Houthis é muito grande. Porque eles sabem que o imperialismo está fraco. Eu acho que... Agora, eu, esse é um lado da questão. O outro lado da questão é que... O imperialismo ele vai reagir a essa situação com é, uma série de é, coisas violentas. Né? Por exemplo, o Paquistão está bombardeando, aí bombardeou o Afeganistão. No Paquistão houve um golpe de Estado pró-imperialista, né? e agora o Paquistão está bombardeando o Afeganistão. Eu acho que esse tipo de coisa vai começar a aparecer de outros lados. Eles vão impulsionar uma série de guerras por procuração para diminuir o impacto, do jogar um contra o outro, né? para tentar diminuir o impacto da, da crise que eles estão sofrendo nesse momento aqui. A primeira, a Elizabeth, comentou aqui no chat que ela viu do YouTube, que Washington comunicou que a Ucrânia vai sair do Donbass. Não sei se você quer comentar isso. Parece que ela viu hoje, né? Bom, aí precisaria ter mais informação, é. né? Uhum. Mas se acontecer isso, daí exatamente como está dito, é, significa um princípio de uma, de uma tentativa de acordo para encerrar o, o conflito, né? Ou, não, né? Eles estão saindo do Dom eles estão muito fracos, e vão enfrentar os russos em outro terreno. Então vamos ter que ver exatamente o que significa isso aí. É difícil de analisar assim como a notícia. Uh, <coughs> Indo um pouco né, para esse para o um aspecto do imperialismo, nós temos aí diversos articulistas, inclusive a revista Foreign Policy, colocando o problema de que não há nada nesse momento aqui impedindo o Trump de ganhar a eleição presidencial. As pesquisas. a situação é extremamente difícil. Se você tivesse que apostar, você diria que ele vai se tornar presidente no final do ano? Não, não, não apostaria assim. Vou dizer que não, ele não vai ser presidente também, mas eu acho que tem. Tem muita sujeira pela frente ainda, na minha opinião. Então vamos ter que esperar para ver o que exatamente. O imperialismo vai tentar ainda. Você considera que o, o jogo não não acabou ainda? Não, acho que não. Não porque nós não podemos subestimar o imperialismo, né? O imperialismo é uma força poderosa e é eles vão jogar todas as cartas até o fim do jogo, não vão entregar o jogo com seis meses. Com... É outubro, né? Seis meses de antecedência, novembro. sete novembro. Hoje é três, oito meses de antecedência, não vão entregar o jogo. Seria muito fora do comum se acontecesse isso. Né? Então, a sua avaliação é de que nós vamos ver ainda. tem muita água para correr. Muita água e muita sujeira. E você considera que, ele, que poderia haver uma, uma intervenção judiciária na eleição que impedisse o Trump de ser candidato, de aparecer na cédula ou coisa similar? Pode ser. Não me parece ser a, a, a variante mais provável, né? porque a Suprema Corte não é dominada pelo é dominada por um setor muito conservador. Né? Se esse setor conservador não pode ser considerado trampista, ele também ele não vai né, bater de frente com o trampismo numa questão como essa daí, porque ele ficaria muito enfraquecido. Né? Não sei, eu acho provável. O que é provável? Uma intervenção direta na eleição. Né? Escândalos, apesar que eles levantaram uma série de escândalos e não conseguiram nada. É... E a manipulação do, do pleito propriamente dita. né? Perfeito. O um... Apesar do dogma que foi estabelecido pela Suprema Igreja do Tribunal Federal Brasileiro de que. Eleição é sempre, se você não for na Rússia, é sempre honesta, né? Se não for na Rússia, não for na Venezuela, não for em Cuba, não for na na Nicarágua, no Irã, a eleição é sempre honesta. É, entrando um pouco no nesse problema aqui nós temos um projeto de lei nos Estados Unidos sobre a proibição do TikTok que está é, que aparentemente tem apoio bipartidário, tanto democratas quanto republicanos estariam eles aprovariam um projeto de lei uma lei que forçaria o TikTok ou a vender a sua operação nos Estados Unidos para uma empresa americana ou simplesmente a ser banido que eles argumentam que o partido comunista chinês não pode ter tanta informação assim sobre os americanos como é que você vê essa, essa situação? Você considera que é, há um fundo de verdade para esse Não. problema? É, obviamente que é mentira isso aí. É, até porque o Partido Comunista Chinês tem meios de informação sobre o público norte-americano sem precisar do TikTok. Né? O problema é que eles precisam manter o monopólio das redes sociais. As redes sociais hoje são o maior, mais importante meio de comunicação que existe no mundo. E o imperialismo vem ser fechando o cerco em torno das redes sociais. Eles não podem permitir que a coisa escape do controle, porque seria muito. seria devastador para eles. Né? Perder o controle das redes sociais. É, um, uma das causas mais imediatas que tem sido apontada da, da ofensiva contra o TikTok é o crescimento do TikTok no, devido à questão da Palestina. Então, eles não podem perder controle disso daí. Para que você consiga né, enganar todo mundo com mentiras, etc e tal, o monopólio é fundamental. Não, não tem jeito. E eles acusam o, o TikTok de ser uma ferramenta de inteligência chinesa. É, as... se, se é assim, eu sou são ferramentas de inteligência norte-americana, teria que ser proibido no mundo todo. E você acha que são ferramentas de inteligência norte-americana? Eu acho que os norte-americanos utilizam isso daí em função dos seus interesses estratégicos. Acho que o problema maior não é tanto que ela seja uma, uma ferramenta de espionagem. O problema maior é que ela é, é um controle da opinião pública. Acho que o, a questão mais importante aí é essa. Daí. É, entrando num, num debate um pouco mais filosófico agora, a União Europeia entrou com a, aprovou uma legislação limitando é, regulando o uso da inteligência artificial em diversas áreas. Eles não explicam exatamente como é que vai funcionar, mas eles estabeleceram um corpo regulador e vão buscar e domesticar as, a inteligência artificial, principalmente essa que responde perguntas, realiza pesquisa e <laughs> diversas outras coisas. É, outros empresários também colocaram o problema dos perigos da inteligência artificial, de que seria uma coisa que poderia ser perigosa para a raça humana. É, não, é o Terminador do Futuro. É, aí eu queria te perguntar, qual que é a posição do partido sobre a inteligência artificial? Bem, nós somos contra qualquer tipo de restrição à, à divulgação da informação. O que seria necessário no caso da inteligência artificial é exigir aí que houvesse uma clareza no que está acontecendo, né? É, por exemplo as coisas que são feitas com inteligência artificial deveriam ser demonstrada como tal é, mas restringir o uso me parece que é uma coisa é mais uma manobra autoritária o que o que está acontecendo na verdade é o seguinte se você usar a inteligência artificial é, para como é que se diz responder perguntas ou elaborar qualquer tipo de coisa você vê que a, as oficiais elas vêm com forte conteúdo ideológico quer dizer as perguntas né, ou o que vai ser elaborado depende muito de quem fez essa, esse mecanismo é, o mecanismo ele não é assim, Tão complexo e tão caro que você não possa. que grupos pequenos não possam fazer e utilizar, reprogramar e tal. Então, é, me parece que o medo é que se disseminem aí é, é, programas de inteligência artificial que não seguem a linha ideológica ditada pelo imperialismo. Não acho que eles vão proibir as grandes empresas de, de, de usar inteligência artificial. Eles vão perseguir os outros, é a mesma coisa que acontece na internet vai acontecer. Os jornais grandes podem mentir à vontade. Mas na internet eles vão estabelecer um cerco e tal, porque é perigoso. Então, você não considera que a inteligência artificial é um risco para a raça humana? Considero que falar isso daí é uma bobagem muito grande. O risco seria o quê? Que a inteligência artificial dominasse os seres humanos? Criasse vida e saísse andando pela rua e matando gente? e assim entrando nesse, nesse debate e o problema do, do desemprego porque muita gente tem medo e numa certa medida com razão que as máquinas elas realizaram uma demissão em massa de trabalhadores quando na medida que elas foram sendo implementadas na produção a classe média numa certa medida foi protegida desse desse mal porque várias tarefas as máquinas simplesmente não conseguiam fazer protegido em termos, né? É, algumas profissões desapareceram, mas é, em grande medida advogados, é, professores, revisores, tradutores, designers se mantiveram no... é. tiveram ficaram mais ou menos protegidos é, e agora a inteligência artificial ameaça uma grande quantidade de empregos porque tarefas que antes precisavam de várias pessoas para fazer Tradução, legendar, coisas assim, simplesmente. Assim. Você, você não substitui totalmente o ser humano, mas você diminui muito a quantidade de seres humanos necessárias para fazer a mesma tarefa. É, isso, é, isso é um, um processo inevitável. Né? O desenvolvimento ele consiste, em grande medida, em eliminar a mão de obra né? e substituir a mão de obra por máquinas é a própria essência do desenvolvimento da sociedade humana. É quando você tem aí um, um, é, uma uma máquina industrial que realiza uma série de, de operações, ela está realizando operações que para as quais seriam necessários aí um, seriam necessários várias pessoas, seriam necessárias várias pessoas. Então eu acho que isso daí não há é como você impedir. O que, os o que é preciso, né? o que os sindicatos de trabalhadores deveriam fazer, é exigir que a introdução de novas tecnologias acarretasse também a diminuição do horário de trabalho. Porque se, se você te, introduz uma máquina e os trabalhadores continuam trabalhando. 8, 10 horas, então a introdução da máquina só beneficiou o patrão. Só exigir que diminuísse, né? como foi introduzida uma, uma tecnologia que poupa o trabalho humano, que, que, o trabalho, que se reduzissem as horas das pessoas. Aí o problema é que o, o lucro seria afetado, né? lucro dos patrões, mas essa luta é antiga, né? Essa luta antiga vai continuar. É... O capitalismo não tem condições de substituir toda a mão de obra por máquinas. É... é incompatível com o sistema capitalista essa essa ideia. Isso só pode acontecer no socialismo, né? Bem, é, temos perguntas? Temos alguma coisa assim. O companheiro chofer de praça mandou um super sticker. Obrigado, camarada, pela contribuição. E o companheiro Robocop Gay mandou um live Pix perguntando se o PCO terá chapa completa para candidato a vereador e prefeito na eleição de São Paulo. Bom, não sei o que ele quer dizer com chapa completa, mas nós pretendemos lançar o candidato a prefeito e pelo menos um ou dois candidatos a vereador. Né? E o o companheiro Rafa mandou um live pix também. Perguntou, Rui, o que está acontecendo com nossa princesa Kate Middleton? É, eu vi que teve alguma crise aí, mas não sei qual que é. Não. Também não, parece que ela sumiu, né? O pessoal tá levantando várias teorias. E a companheira Jeanie é, perguntou, Rui, é verdade que o interesse de Israel é o gás que tem em Gaza? Não, não. Tudo bem, eles têm interesse nisso daí, mas o problema não é isso daí, o problema é outro. O problema é que é, o que aconteceu no dia 7 de outubro foi um golpe muito duro contra a ocupação né, sionista, e eles estão reagindo com extrema ferocidade porque eles precisam, como eles não conseguem derrotar o Hamas e a resistência armada, eles precisam impor aí uma devastação na faixa de Gaza. Só que é um plano inexequível, vamos falar que é verdade. Porque, apesar de que a ação do sionismo né, tenha provocado aí uma mortandade inacreditável, Calcula-se que são 30, quase 32 mil pessoas que estão registradas como mortas. Calcula-se que debaixo dos escombros, eles reduziram gás a ruínas, haja mais pelo menos 8 mil pessoas. Então são 40 mil pessoas mortas. É um banho de sangue, sem dúvida nenhuma, uma selvageria é, espantosa. 80 mil pessoas feridas. Agora, a população é de 2 milhões de pessoas. Então, isso aí, não, no final das contas, né, só serve para atiçar o ódio da população palestina e no mundo inteiro contra os israelenses, contra o, o sionismo. Né? Quer dizer, é uma, é uma, é uma, uma sanguinolência e inútil, em última instância. Não intimida os palestinos não derrota a resistência palestina, não modifica o ânimo geral dos palestinos. O, o companheiro Guilherme mandou um live pix, obrigado, falou salve PCO, vida longa ao Rui, obrigado companheiro Guilherme. E o Vicente Bueno mandou um live pix agora, é, falou o seguinte, nas letras de funk carioca, funk do Rio de Janeiro, eles se chamam de terroristas e comparam as favelas a países como Iraque, Afeganistão, Faixa de Gaza, etc. O que acham disso? É, num certo sentido, é um pouco assim mesmo. População pobre do Brasil, em várias áreas aí, vive sitiada, né? É, o... O combate ao crime organizado frequentemente é um pretexto para oprimir ainda mais essa população. Né? Nós sempre denunciamos isso, a gente reivindica o fim da da, da polícia militar, embora né, uma parte da esquerda tenha um grande apreço pela PM, como a gente viu no 8 de março. Ele chama a PM para organizar os atos públicos da esquerda. Né? E a companheira Marina Dias perguntou: por que a esquerda está boicotando o ato do dia 23? Eu queria aproveitar e te é. perguntar. É, eu não estou sabendo que a esquerda está boicotando o ato. Eu acho que ela quer dizer pelo fato de que simplesmente não há convocação. É. Esse aí é um problema que a gente precisa. O pessoal precisa compreender, né? A maior parte da esquerda é o PT. O resto também é totalmente, quase que totalmente inútil do ponto de vista da luta popular. Uns porque são muito pequenininhos e não tem, e além disso, não tem nenhum tipo de, de, de aspiração a fazer um trabalho de massas, e outros porque, como é o caso do PSOL, só estão em Interessados em é, receber dinheiro das ONGs, eleger parlamentares e tal. É um negócio. Né? Bom, o PT é um partido paralisado pela sua própria política. Eu diria que o PT, fora o PC, é o único partido de esquerda no Brasil que tem uma política que ele está aplicando a partir do governo. O resto não tem nada, você nem sabe o que eles querem. Só que a política do PT é uma política muito contraditória. Então, é muito difícil isso daí. Nós, nós estamos convocando o ato, agora o resto não fala nada. Né? Aqui o rapaz falou que a unidade policial está com o card dizendo que o ato é pela prisão do Bolsonaro. Então, é normal que eles tirem esse ato, porque o negócio deles é, é polícia, é prisão. E a, e a própria Marina falou que tem partidos que se negam a participar e que o PSTU tirou uma matéria criticando. Não, que, vi, não e, vi a matéria do e PSTU. E ela falou que o comitê que ela participa está vendo uma briga para o pessoal não participar do ato. Não, é um erro isso daí. Tem que participar com as com suas próprias reivindicações. Finalmente, por mais por pior que seja esse ato aí convocaram um ato, pô. agora se nós vamos combo... boicotar iniciativas de mobilização porque não estão do jeito que a gente gostaria que fosse, ninguém vai para frente desse jeito. É uma política suicida, né? Tem uma outra pergunta que chegou agora no Live Peaks, da Bruna Ferraz, ela falou: "Rui, eu não quero votar este ano. Tô de saco cheio da esquerda e do TSE. O que fazer? FDS Israel? Acho que deve... vota no PCO. Por que não votar? Vota no PCO porque, é... mesmo sabendo que é difícil que a gente eleja, não sei de que cidade que ela é também." Uhum. É possível que a gente elege um vereador. Não é, não é fácil, mas é possível. Mas mesmo não tendo dificuldade de eleger um vereador, eu acho que o voto fortalece o partido. É. Tem gente falando que o PSTU disse que não vai para o ato. Eu não, não achei. Procurei aqui. Não Faço acho. votos para que seja é. verdade. <laughs> e se tiver uma indicação aí ah, de uma matéria. A falta do... Dos... Doze militantes do PSTU, vai ser muito sentido nesse ato aí. É um erro também. Por que, que, por que não ir ao ato com uma crítica, se eles têm crítica do ato? Agora, é estranho, porque por exemplo, nós não temos uma palavra de ordem de prisão para o Bolsonaro. O PSTU já se aproxima muito disso daí. Então, não sei também por que, que eles não iriam no ato. Que eles estão criticando. O ato, por exemplo, defende a Palestina. Isso aí já é uma vitória, porque até agora não tinha sido convocado nenhum ato pelo PT e nem pelo PSOL defendendo a Palestina. Agora convocaram um ato. Tudo bem que não era a intenção original deles de convocar o ato com a Palestina. Quem propôs na reunião que organizou o ato fomos nós, mas eles aceitaram. Então, oficialmente defendendo a Palestina, aí você não vai no ato é estranho. Pô. Eu também acho que o ato é uma porcaria. Já pelo lugar, eles estão não, não vamos colocar corretamente, eles estão procurando transformar o ato numa porcaria. Agora, nosso trabalho o que, que é? Fazer com que o ato tenha uma certa, né, realidade. Problema, sabe o que, que é desse ato? Aqui é para você fazer um ato grande, você precisaria ter um plano de ação. Então, por exemplo, precisaria tirar um cartaz, pregar esse cartaz por toda a cidade, precisaria tirar um panfleto, organizar os militantes para ir à periferia, distribuir o panfleto. Nós vamos fazer isso daí. Mas nós não temos nem de longe o volume que o PT tem. Precisaria contratar ônibus para trazer gente de outros lugares, etc. O pessoal não está fazendo nada disso. O Bolsonaro faz. O pessoal fala que o Bolsonaro é gado. Então, a verdade é o seguinte: o Bolsonaro tem muito mais gado do que a esquerda. A esquerda não tem só umas vacas, não tem pouca vaca. O Bolsonaro lutou a, a, a paulista. Eu acho que o pessoal só vai acordar. Se, se é que vai acordar, né? A hora que a situação ficar muito tensa no Brasil e os bolsonaristas colocarem milícias aí para agredir a esquerda na rua. Aí o pessoal vai perceber que eles fracassaram miseravelmente. Agora, eu acho também o seguinte, né, que o uso do cachimbo faz a boca torta. De tanto o pessoal pedir que o Alexandre de Moraes salve a democracia, entre aspas, o pessoal não sabe, não consegue agir por conta própria. Virou assim uma uma esquerda infantilizada, né? Precisa deixar para os adultos fazerem as coisas. Eles só ficam assistindo. Isso, inclusive, revela que o negócio de vai Alexandre de Moraes, vai Chandão. Nada mais era do que uma declaração de impotência política. Como eu não posso fazer nada, como eu não sou nada, né? vou chamar o Alexandre de Moraes. Quem sabe o Alexandre Moraes controla a situação. O problema é a hora que o Alexandre de Moraes decidir limpar a barra dos bolsonaristas. Aí o que, que eles vão fazer? Quem que eles vão chamar? Para que, que eles vão apelar? que, que eles... não, não, não tem, né? Aí uh, eu queria entrar com uma pergunta. Né? O presidente Lula fez uma reunião ministerial em que ele distribuiu bordoada nos ministros ali, cobrou gente, falou que o pessoal não está fazendo o trabalho direito, cobrou a ministra da Saúde, cobrou vários ministros. Uma das coisas que ele falou é que o pessoal tem que fazer mais propaganda dos feitos do governo. Você considera que esse é o problema do governo nesse momento? Não. Embora isso daí. Para o governo Lula seja um problema. O primeiro problema é o seguinte, como é que eles vão fazer essa propaganda? O governo Lula acaba de contratar 110 milhões de anúncios na Rede Globo. 110 milhões de reais de anúncios. Isso não vai dar certo. Você pode botar anúncio à vontade aí. A Rede Globo, ela tem um sistema que ela vai neutralizar esses anúncios. Ela vai pôr os anúncios tudo, mas você não vai, você entendeu? Você põe um anúncio lá falando que o Ministério da Saúde blá blá blá. Aí sete dias seguido, o Jornal Nacional aparece aqueles comentaristas lá falando que o Ministério da Saúde é a pior porcaria que já existiu no mundo. Jogando dinheiro fora, não é? Agora, o problema do governo não é propaganda do que ele está fazendo. O problema é que as ações, por si só, já deveriam né, produzir um efeito. Se, você precisa, se o governo está sentindo falta de propaganda, é porque ele está sentindo que as medidas que ele tomou não estão. Tendo o efeito que ele gostaria que tivesse, é ou não é? Por exemplo, quando o governo Lula lançou pela primeira vez o Bolsa Família, ele não fez grande propaganda do programa, mas o programa, como era uma novidade, né, tirou um monte de gente da situação de, de morrer de fome. Ele causou um impacto muito grande. Agora o governo não tem um programa com esse, com esse nível de impacto. Né? Eu via a fala do, do ministro Rui Costa lá. Tudo bem. Se o governo Lula não tivesse melhorado os índices de uma, sociais, isso aí seria para pedir o, o boné embora. Porque ter índices sociais piores do que o Bolsonaro, que é um elemento de extrema-direita, é uma coisa muito estranha. Agora, a diferença não é tão gritante assim na maioria dos casos. Em alguns casos é grande, mas. Quer dizer, não é nada. O governo não tem política. Precisaria ter uma política de maior impacto. Precisa fazer propaganda? Precisa, mas só a propaganda não vai resolver porque a política em si não dá resultado. O governo Lula é um governo social, até o momento, de baixa intensidade. Recuperar os índices que o governo Bolsonaro jogou por terra não é suficiente. O governo precisaria ter consciência disso, porque essa situação significa que ele tem um flanco descoberto. No Brasil nesse momento não há uma turbulência econômica, mas se, e nem política. Se vier uma das duas coisas, o governo está descoberto. Aí você fala precisa mobilizar o pessoal. O Bolsonaro botou o povo na rua. Os caras chamam um largo, um, largo, um ato para o largo São Francisco. É muito ridículo. Aí eles estão jogando, dizem que né, estão jogando peso no ato em Salvador. Eu acho que dá para fazer um ato grande em Salvador. Mas Salvador não é São Paulo. Para me desculpar, mas. Eu vi pesquisas aí que dão que o Lula tem menos aprovação do que o Tarcísio em São Paulo. Isso daí deveria requerer uma reunião de emergência para saber por que esse negócio, se é verdade, é, é isso mesmo? Tem menos tem menos é, cacife do que o Tarcísio? Vi outra pesquisa que fala que o Nunes passou na frente do Boulos, né? Quer dizer, nuvens negras estão se agrupando no céu do PT. Com, com, com com a vênia dos identitários, que não gostam que você fale que nada é negro, né? nada ruim é negro. E até coisas que não são ruins, eles não querem que fale que é negro, tipo o buraco negro, que é um fenômeno da natureza. Né? Mas as nuvens estão muito escuras. É, indo no, também nesse, nesse problema da prefeitura de São Paulo o PSDB anunciou que eles não vão apoiar o, a candidatura do Ricardo Nunes se o bolsonaro indicar o vice e aí começou uma briga dentro do PSDB a hora que o presidente do PSDB disse isso daí como é que você vê essa a situação você acha que os tucanos vão apoiar o Nunes não vão isso daí tem faz alguma diferença na eleição nessa altura do campeonato? Eu acho que eles vão apoiar o Nunes e o próprio fato de que eles estão brigando aí mostra que eles acham que o Nunes vai ganhar. Né? Nesse caso, a opinião do PSTB é importante, né? Porque tudo é uma rataiada de eleição, né? Vamos ver o que acontece. E você considera que a eleição vai ser um repeteco da polarização entre Bolsonaro e Lula? Ela tende a isso? Ou você, o Boulos não é bem essa. Não, não conseguiria cumprir esse papel? O Boulos vai procurar evitar isso daí, mas a direita não vai. A direita vai procurar explorar. E esse fato de que o Boulos não quer, mas a direita quer, mostra a debilidade da. Da esquerda, se a gente pode considerar o como sendo de esquerda. Né? O outro está puxando, a... tá puxando a faca e ele está recuando. Se a esquerda tivesse cacife, puxava a faca também pronto. É ou não é? Temos perguntas, Chico. vai Temos, chegaram algumas perguntas agora. E também tem algumas perguntas das células partidárias, né? É, mas, primeiramente, é, nós temos um, um áudio que o companheiro Leonardo Andrade mandou pelo LivePix. Vamos escutar o áudio do companheiro. É, Rui, boa tarde, boa tarde a todos, companheiros. Eu quero perguntar o seguinte, o Lula baixou uma, uma ordem lá, ele é, falou que não quer que o dia 31 de março, que ele não quer que haja nenhuma comemoração, nenhuma, nenhuma alusão aí ao golpe de 64. E parece que vai passar em branco aí o, pelo menos para o PT aí, para o governo, eles não querem nada. É, que seja lembrado aí os 60 anos do golpe. E aí já houve uma reação aí por parte da esquerda. Né? O PSTU já falou que repudia isso daí, que vai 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 comemorar, vai vai fazer um ato, alguma coisa, né? E eu queria saber aí a opinião do PCO no que diz respeito aos 60 anos do golpe, 31 de março de 64. Agora 31 de março de Cortou. Cortou, mas deu para entender, né? Não. Nós estamos contra essa posição do governo. E nós vamos discutir aí de fazer uma atividade, sim, no dia 31 de março. Tem que lembrar o golpe. Foi um dos piores desastres da política nacional brasileira. O companheiro João Pinheiro mandou um super chat, obrigado. Ele falou. Rui, você considera que a eventual eleição do Trump seria pior para o Brasil do que a vitória do boneco de pano Biden? Eu acho o seguinte que a vitória do Trump, ela desorganiza o aparato do imperialismo norte-americano numa certa medida, não numa medida muito grande, mas numa certa medida. Né? Então, digamos assim. Grosso modo, seria menos favorável para o imperialismo, a vitória do Trump. Isso fica claro também porque, pela maneira como eles combatem o Trump, eles não querem. Né? O pessoal é, não prestou atenção quando a gente falou que. A vitória do Biden era a vitória da ala mais violenta do imperialismo na política mundial. Aí apoiar o Biden porque o Biden não sei o que e tal. Eu, o Biden agora é o tá para ser eleito o genocida do século 21, né? maior genocida do século 21. Ele e o o cachorro de estimação dele, o Netanyahu. O companheiro Tui Costa Pimenta mandou um Tui. live pix. <laughs> Saudações trotskistas, obrigado camarada pela contribuição. E o Miguel Tavares Almeida mandou um super chat nesse mesmo tema, né? Ele pergunta o seguinte: Rui, o que você pensa da afirmação de Donald Trump de que se ele não ganhar a eleição, haverá um banho de sangue? Bom, não sei se. Não dá para dizer que se ele não ganhar a eleição vai ter banho de sangue nem nada, mas o que ele diz está é, de acordo com a tendência geral do, da situação política. Vão se agravar né, as, é, as tensões entre os Estados Unidos. A direita vai ser capaz de agrupar uma parcela significativa da população maior do que ela tem hoje. Porque o pessoal vai sentir isso daí como um golpe de Estado. Eles acusaram o Trump de golpe de Estado. Se o Trump não ganhar a eleição, vai parecer um golpe de Estado. E o para conter essa crise, o governo norte-americano teria que estabelecer uma ditadura, né? ou ir estabelecendo gradativamente uma ditadura. Então, quer dizer, o Trump não está errado nisso daí. Né? Não acho que. Acabou a eleição, Trump não ganhou, vai ter um banho de sangue, não é isso. Mas eu acho que a situação tende a ficar extraordinariamente tensa. O, o companheiro Raul Mota mandou um live pix, obrigado. Ele pergunta: é possível acreditar que o dia 23 pode inaugurar uma postura de maior combatividade do PT? Difícil. Eu acho que o PT está desnorteado politicamente. Ele quer, a fala do Lula, ela dá a entender o seguinte, que o PT quer acreditar que se você levar essa política de medidas sociais e tal, de baixa intensidade. A situação vai se estabilizar, tudo vai se resolver. Eles querem acreditar nisso daí. Aí eles olham, o Bolsonaro vai à rua, etc. E tal, eles falam, vamos fazer ato. Mas eles, esse é feito muito sem convicção. Eu acho que a experiência precisaria ser uma experiência mais dura para que eles né, caíssem caísse a ficha do que realmente está acontecendo. É, eles estão... Eles estão numa numa situação difícil e eles não querem reconhecer que eles estão numa situação difícil. O, o pessoal aqui está falando que essa notícia sobre o Trump já foi desmentida. Que ele teria dito que seria um banho de sangue na indústria automo automotiva. Uma coisa mais específica, sim. Pode ser. É. Mas. Também. É um comentário sobre o fato em si, né? Eu não vi a notícia em lugar nenhum também. O pessoal que está falando aí. O companheiro Ricardo Messa mandou um Live Pix, é, perguntou: não há perigo de um novo junho de 2013 causado pela confusão da esquerda? Como evitar? Não, a esquerda não causou 2013. O que causou 2013 foi, de um lado, a direita. Eles fizeram tudo. Eles criaram a mobilização através de uma brutal repressão. No, no dia. Numa quinta-feira, o, o nosso queridíssimo vice-presidente Geraldo Alckmin. Grande amante da democracia, botou toda a PM na rua e baixou a ripa impiedosamente sobre os estudantes que estavam se manifestando e sobre todo mundo que chegou perto do, da manifestação. Apanhou até gente que estava na calçada. E tão violenta que foi a coisa. Bom, aí a mobilização cresceu exponencialmente. Eu não temos o um erro do PT porque cabia ao senhor Fernando Haddad ir a público e falar diante da manifestação, eu tô cancelando a... o aumento da passagem. Ele não fez isso daí. Ele ficou a reboque do Geraldo Alckmin. A manifestação cresceu e aí o PSDB infiltrou elementos da polícia e tudo mais na manifestação e começou a virar a manifestação contra o governo PT, tentou virar a manifestação contra o governo PT. A esquerda se acovardou, o PT chegou até aí a manifestação, mas muito tardiamente, né? então a direita acabou tomando conta e com isso, como a direita não faz grandes mobilizações de massa desse tipo, a manifestação acabou. Né? Ela se espalhou pelo país inteiro, porque havia uma, um certo sentimento de revolta. Então, quer dizer, foi a direita que fez isso daí. Eu não acho que a esquerda vai conseguir criar isso daí. Né? É, mobilizações golpistas, tipo não vai ter Copa, não são obra da esquerda. A esquerda é, é massa de manobra do imperialismo nisso daí. Né? Principalmente a esquerda hongueira, tipo Guilherme Boulos é massa de manobra. Agora, se a pergunta é, a esquerda poderia aderir a uma coisa como essa? Sem dúvida nenhuma. O companheiro João Vitor mandou um super chat. Pergunta o seguinte: o Brasil teria uma crise econômica igual à de Cuba se rompesse relações com os Estados Unidos? Uma crise econômico igual a de Cuba se rompesse relações com os Estados Unidos não o Brasil é muito maior que Cuba né teria teria problemas né de enfrentar o imperialismo mas o Brasil seria mais ou menos como a Rússia tá acontecendo como está acontecendo com a Rússia né pouco um pouquinho mais complicado porque Teria que reorganizar determinados setores econômicos, né? O companheiro Ronaldo Albuquerque mandou um superchat e perguntou: o PCO tem a preocupação em tornar-se um partido de massas? Se sim ou não, por quê? Sim, nós temos essa preocupação porque. Um partido revolucionário para ser eficaz tem que ser um partido de massa, né? tem que conquistar o apoio das massas. E companheiro marxista blog mandou um live pics perguntou a ofensiva do Tet ajuda a entender o momento atual? Não sei o que é Tet. Tet é... É não, ah, tá não sei em que sentido que ele está pensando isso. Comparar uma coisa com a outra, talvez. Pode ser no sentido de que o imperialismo está em, né? numa situação meio delicada. Nesse sentido pode ser. Uh, posso uma... Pode, pode. Rui, o ministro Alexandre de Moraes prorrogou. Por mais seis meses, o inquérito das milícias digitais. O inquérito está completando mil dias já. O que é uma milícia digital, meu Deus do céu? É, eu acho que o inquérito poderia ser sobre isso, mas até agora ele está inquirindo alguma coisa ali e a gente não descobriu o quê. E nem muito resultado desse inquérito. O, está, o próprio Estadão tirou um editorial falando que é, a medida é um pouco é descabida porque basicamente isso mantém aí uma espécie de estado de sítio no no país. Como é que você vê esse inquérito e a decisão de prorrogar por mais seis meses, uma coisa que já está durando três anos? Eu acho que ele prorrogou para poder usar isso aí contra o Bolsonaro, né? Tem um cerco ao Bolsonaro e eles estão é, usando tudo contra o Bolsonaro. Acho que é basicamente é isso daí. É descabido, lógico, esse inquérito longuíssimo, aí, ninguém sabe o que está acontecendo, o que, que aconteceu, quais são as conclusões do inquérito, nada. É tudo feito em segredo de justiça e inquérito das milícias digitais, fora o fato, afora o fato de que o nome milícia parece causar um certo escândalo, né? ninguém sabe o que, que é uma milícia digital. E por que, que uma milícia digital seria um problema sério? Quer dizer, se, vamos supor, é, se o PT organizar os seus filiados para atuar na internet, isso aí é uma milícia digital? E por que, que é ruim? Por que, que teria que ser proibido exatamente? Isso é, é um estado de exceção mesmo. Né? É, indo nesse tema, tá, existe um... o cerco em relação ao Bolsonaro tá aumentando, né? Nós tivemos agora várias delações sobre falsificação do cartão de vacina, de que estaria ligado à tentativa de golpe de Estado, etc. Qual que é a sua opinião sobre o, o conjunto da obra das acusações contra o Bolsonaro? Não, evidentemente que isso daí é uma... é um cerco ao Bolsonaro, né? O pessoal não gosta que a gente fale, mas a gente tem que falar o que é, que não vão dourar a pílula. É uma perseguição política, eles estão usando tudo que eles podem encontrar para atingir o Bolsonaro. Tem o negócio das joias, cartão de vacina, golpe, minuta de golpe de Estado, tem, e nenhuma, nenhuma coisa tem relação com a outra. É como se você despejasse um balde de acusações sobre uma determinada pessoa. Isso daí é uma, é uma tentativa. Eles estão copiando o que aconteceu nos Estados Unidos. Né? Mas, como no Brasil, é, o Brasil é um país mais, do ponto de vista legal, mais desregulado do que os Estados Unidos, eles estão passando por cima da lei para fazer isso daí. Mas é o que fizeram nos Estados Unidos combateu o cidadão aí com uma, uma onda de processos, de perseguição é, judicial. Nós temos tido uma posição clara a respeito disso. Primeiro, não somos favoráveis a nenhum tipo de perseguição judicial. Quer derrotar o Bolsonaro? Precisa travar uma luta política contra o bolsonarismo. Se ele cometeu o crime, tudo bem que ele seja condenado. Mas não vamos começar agora a fazer aquilo que todo mundo condenou quando era, o, na época, o Lula. Né? O pessoal veio, falou em lawfare e tal. É, é, uma, é um tipo de, de ação antidemocrática. Toda a ação antidemocrática dessas ela está passando por cima dos direitos, não só do Bolsonaro, mas de toda a população brasileira. Quando começou essa onda de censura, a gente falou, isso aí vai se voltar contra a esquerda. Nós estamos vendo isso, a, a, a concretização disso na questão do sionismo. Só que a gente descobriu uma outra coisa também, que uma parte da esquerda que apoia isso, apoia também o sionismo. Então esclarece por que, que eles apoiaram isso daí também. Né? Agora, quando se trata de combater o bolsonarismo da maneira correta, mobilizando os trabalhadores, mobilizando a opinião pública, não fazem nada. Por exemplo, Palestina, se acovardaram totalmente diante do, da pressão do sionismo e da imprensa é, norte-americana que atua no Brasil, tipo Rede Globo. Se acovardaram, fiaram a viola no saco. Aí o Bolsonaro botou um monte de gente na rua. Daí ele chama um ato no Largo de São Francisco. Bom, se for assim, tem que contar, realmente tem que contar com as, as estripulias jurídicas do Alexandre Moraes, porque não vai ter nada. Agora eu entendi o que significa. Que o pessoal fala que o Alexandre Moraes era a última barreira contra a ditadura, né? contra o bolsonarismo. É porque só ele, a, a esquerda, é, a política da esquerda é ser torcida do Alexandre Moraes. Será que vai dar certo isso daí? mais perguntas ou passo tem algumas perguntas das células ah, vamos ver. É, o companheiro Rony Silva também mandou um live pix, obrigado camarada mandou uma contribuição é, sem mensagem o Cultura Abuses mandou um super chat disse Palestina livre e PCO mais livre ainda para continuar semeando consciência de classe muito obrigado é, bom nós temos dos companheiros de São Paulo né perguntou o seguinte se o conflito em Gaza se estender por mais tempo, quem vai perder mais? Benjamin Netanyahu ou Joe Biden? Bom, ele, o Netanyahu está liquidado, né? praticamente. Ele, inclusive, ele prolonga isso daí, porque, curiosamente, isso que ele está fazendo é uma espécie de sábado de salvação dele, né? Agora o Biden sofreu muito politicamente, o Partido Democrata. O Partido Democrata vive das ilusões do, do cidadão norte-americano, né? Dos companheiros do Rio Grande do Norte perguntaram o seguinte: Percebemos que os grupos árabes, como Hamas e outros grupos, reconhecem e defendem o PCO e sua posição sobre a Palestina. Entretanto, não falam nada desses grupos de esquerda. Todas essas ações contra o PCO são motivadas por uma inveja ou medo do PCO crescer e esses grupos não. Eu acho que é uma divergência ideológica profunda aqui. Né? A esquerda brasileira um determinado setor da esquerda brasileira, isso que a gente tem chamado de esquerda pequeno-burguesa identitária, eles é, aderiram aí firmemente à política do imperialismo. Então, isso tem levado essa esquerda a muitas contradições e muitas crises. O PCO... Aparece como um crítico sistemático da política deles. Porque, finalmente, né, é, nós temos uma posição clara a respeito disso. E eles não estão conseguindo, é, como é que se diz, manter uma, uma posição diante das críticas que nós fazemos. Eles correm um sério risco de, de desaparecimento, inclusive, por causa disso. Apoiar a Ucrânia. Agora, na, na Palestina, eles se recusam a apoiar a resistência armada. Né? Principalmente o Hamas. Com desculpas que não convenceriam nem o, uma pessoa no jardim de infância. E depois eles têm essas loucuras deles, atacam o PCO de uma maneira né, totalmente descontrolada e tal, como fizeram no 8 de março. A situação deles é grave, gravíssima, eu diria. Depois também tem um, tem um detalhe, né? Eles, é, além do, desse negócio contra o PCO, eles, eles têm também um negócio de atacar o PT gratuitamente, né? A política deles é atacar o PT. Também não se deram bem nisso daí. Nós temos uma posição muito mais equilibrada sobre a questão do PT do que eles. Nós criticamos o PT, mas nós não estamos em uma política de total antagonismo com o PT, que seria uma política cega. Então eles estão muito perdidos. Também dos companheiros do Rio Grande do Norte, a pergunta é: é possível e quais seriam as condições para o PCO apoiar uma candidatura da luta árabe? Como o PCO pode estreitar seus laços com os muçulmanos? Bom, a gente procura estreitar o laço com os muçulmanos. Nós viajamos ao Catar. Nós temos contato com várias organizações árabes no Brasil. Né? Essa luta da Palestina fez com que a gente se aproximasse deles. Nós estamos do lado de todos os países árabes contra o imperialismo, árabes e muçulmanos. Né? Por exemplo, o Irã não é árabe, mas é muçulmano. É... Nós estamos do lado do Irã contra o imperialismo. Não vamos aceitar nenhum ataque ao Irã partindo do imperialismo. A esquerda já acha que tem que atacar o Irã. O identitarismo... Obriga a esquerda a esse tipo de política maluca. É, o Hamas também, um problema de identitarismo. Eles acham que o Hamas é contra os cânones identitários. Aí. Perderam, na minha opinião, perderam. Eles se embarcaram num negócio que eles achavam que era o um melhor negócio da vida deles o identitarismo. Dentro da universidade, tem um clima é, insuportável com esse negócio de identitarismo. Então eles acham que esse clima que tem dentro da universidade, que é toda gente que quer, quer progredir no, na carreira universitária, né? recitando aí o que está na, na moda ideológica, no meio da burocracia universitária. Eles acham que isso daí é o mundo, isso aí não é o mundo. O mundo não olha com bons olhos para o que eles estão fazendo, as loucuras deles. E depois acontece o seguinte, né? O identitarismo no meio da esquerda brasileira, ele sofreu um, uma crise muito grande com a Palestina, porque os caras falam em decolonialismo, né? Engana um monte de gente com essa conversa mole. Falam em defesa do negro, né? E preconceito racial, etc e tal no caso mais intenso de colonialismo, de racismo, de tudo, os caras não fazem nada. Então ficaram desmascarados. A gente falou, né, no 8 de março, tem que colocar a mulher palestina no centro do negócio. Eles não só não fizeram isso aí, como impediram a gente de falar. Então dá para levar a sério esse pessoal? Dá, dá para acreditar que eles defendem a mulher quando tem Dezenas de milhares de mulheres palestinas sendo assassinadas lá e eles não defendem essas mulheres. É um fracasso, né? Falaram que a gente apoiou o Trump? É, está rolando um... uma ideia desse tipo, né? Não, a gente não. Não entende errado, né? Se nós estivéssemos nos Estados Unidos, a gente lançaria candidato próprio, né? E a gente atacaria igualmente o Trump e o Biden, como sendo dois candidatos da burguesia, um de extrema direita, o outro do, do aparato imperialista. Na farinha, a nossa campanha seria contundente em relação aos dois. É, tem, tem, algumas, tem mais algumas últimas perguntas aqui das células, companheiros do, de Brasília. Só, só uma coisa, o debate progrediu. Eu, companheiro, fala o seguinte: não vejo como faço ser Nunes ou Bolos não votar no Bolos. Deixar ninguém, obrigado a votar em ninguém. Se o, se o Boulos ganhar ou Nunes ganhar, não vai fazer grande diferença. A única diferença que vai ter é o seguinte o pessoal com esse tipo de coisa vai ficando atrelado a um, a um farsante, que é o Boulos. O prejuízo de, de você criar ilusões, né? é, legitimar o farsante, é muito maior do que deixar o outro cara ganhar. Vamos ter claro, o Fernando Haddad foi prefeito de São Paulo. O que, que ele fez? Nada. Ele, inclusive, tem esse episódio que muita gente não lembra. Ele ficou contra o pessoal que estava reivindicando aquela o, a tarifa zero, o cancelamento do aumento. Então, para que votar nesse daí? né é o Lula. Bom, os companheiros aqui de Brasília perguntaram o seguinte: Diante dos últimos acontecimentos, não deveria haver uma denúncia mais contundente da esquerda por sua conduta pró-imperialista no Brasil, já que são um entrave ao desenvolvimento da luta e da mobilização, como no caso da defesa da Palestina? Eu acho que não fazer uma denúncia contundente sistemática é. da esquerda, não sei direito o que mais a gente precisaria fazer. Né? nós também não somos favoráveis a nenhum tipo de obsessão obsessão em política conduz a maus resultados você vê por exemplo bolos nós somos contra essa candidatura do bolos mas não vamos pegar a nossa imprensa e ficar falando só do bolos nós vamos falar o que a gente acha do bolos é. A gente tem que evitar parecer que você está meio descontrolado, que você está desajustado aí. É... O outra pergunta dos companheiros de Brasília é a seguinte: a força política que a direita consegue mobilizar hoje é muito maior do que a esquerda mobilizou contra a prisão do Lula? É. Qual a diferença entre a mobilização do Lula menor e a atual bolsonarista? Primeiro, que a mobilização do Lula né, ou foi espontânea, no dia que ele foi para Brasília, né, que ele foi prestar depoimento em Congonhas, né, é, houve uma mobilização espontânea, centenas de pessoas foram para o aeroporto, nós fomos também. Ou então, né, fomos nós que chamamos a mobilização. Quando o Lula foi prestar depoimento é, no, em Curitiba pela primeira vez, nós chamamos a mobilização. O PT não, não falou nada. O PT ficou quieto. É, nós fizemos aí acho que dois, três atos em Curitiba antes da prisão do Lula. Aí teve. O episódio de São Bernardo do Campo, que também foi uma mobilização espontânea, e ficou claro que foi uma mobilização espontânea, porque o PT, a posição do PT e do próprio Lula era se entregar à polícia, o pessoal era contra. Depois que o Lula fez, foi preso, nós fizemos três mais três atos em Curitiba. O PT, durante todo esse período, não fez absolutamente nada. Na melhor das hipóteses, alguns elementos, Glaze Hoffman, por exemplo, participaram desses atos. Nós fizemos uma passeata em Curitiba. Nós, não, logicamente, nós não estávamos sozinhos. Teve gente do PT que atendeu o nosso chamado para ir para Curitiba. Mas quem tomou a iniciativa foi o PCO. O PT é um partido que dificilmente mobiliza. Se não mobilizaram para tirar o Lula da cadeia e contaram que o Lula ia ser exonerado judicialmente, quando ele finalmente foi condenado, foi condenado em segunda instância, né? e aí o pessoal ficou totalmente desarmado, o, que, é que, eles, o que, é que a gente pode acreditar que eles vão fazer? Infelizmente, não dá para acreditar em nada. O PT deve tudo ao Lula. Se não fosse o Lula, o PT não seria PT, seria um solzinho aí. Insignificante. Jamais que o PT ia chegar na presidência da República sem o Lula. Tem a menor possibilidade de sequer de imaginar isso daí. E, os, e o pessoal que deve tudo ao Lula não saiu na rua, não chamou o povo à rua para defender o Lula. Vão chamar agora para defender a Palestina? Não, não saíram às ruas? Né? Bom, aí nós temos que dizer, aqui já é um pouco diferente. Né? Quando começou a mobilização do golpe contra a Dilma, a CUT assumiu a dianteira, a CUT era... É, muito ligado ao Lula, sumiu dianteira e chamava a manifestação. Mas também era difícil. A gente, a gente fez uma espécie de parceria com a CUT nessas manifestações. Era difícil o negócio. Né? O próprio o PT não, não se mobilizava pela Dilma, não. Tinha gente do PT que falava que era até melhor que ela caísse que ela estava queimando o filme do partido por causa da campanha que a direita fazia contra ela. Eu acho, sim, tudo bem, o pessoal tem ilusão no PT, mas. O PT é difícil, viu? É muito difícil. É, a última pergunta, das células, também dos companheiros de Brasília, é a seguinte: Estamos diante de um Euromaidan? Uma ascensão violenta da direita no Brasil, ainda mais com a eleição municipal totalmente controlada pela direita? Olha, eu acho que nós ainda não chegamos aí no Euromaidan. Mas a direita vem avançando, vem progredindo. E é melhor a gente agir antes do Euromaidan, porque na hora do, da confusão é mais difícil de agir. Se houver uma tentativa de golpe contra o Lula, vai ter reação. Mais espontânea do que organizada pelo PT. É, mas vai, vai ser difícil. A gente já passou por essa experiência. Aí. Tem umas três últimas perguntas que o pessoal mandou. É, o companheiro Rafa é, falou o seguinte. Não está na hora de abandonar o identitarismo e chamar a velha guarda Zé Dirceu, Genuíno, etc? Eu acho que o PT poderia se beneficiar da colaboração de, dos velhos militantes aí. Principalmente os Zé Dirceu. E eu digo isso, mesmo sabendo que eu não vou concordar, não concordo com o Zé Dirceu numa quantidade enorme de coisas, assim como no, o pessoal não concorda com o Lula numa grande quantidade de coisas. Mesmo sabendo disso, eu acho que o Zé disse, eu seria melhor do que o pessoal que está aí. É, o Bill mandou um comentário, na verdade, mandou pelo Live Pix e falou: o governo cubano é muito culpado pela situação da ilha. O sistema de turismo canadense é muito atrasado. Canadense, é, como assim? Entendi. O que, que tem a ver? Não, o governo cubano não é culpado pela situação da ilha. O culpado pela situação da ilha é o bloqueio. Os caras não conseguem nem comprar papel higiênico. O pessoal não sabe o que está acontecendo lá. Eles conseguem manter o país funcionando quando o, o bloqueio é quase total. Nós, temos, nós é, nos organizamos aí, não conseguimos ainda colocar na rua essa campanha para imprimir livros no Brasil não mandar para Cuba, porque eles não têm papel para imprimir livros lá. Como assim que eles são culpados? O governo cubano gasta uma boa parte do orçamento estatal com educação e saúde. Pô. Os cubanos todos têm moradia, todo mundo... Não é assim, não. Por fim, o companheiro Ronaldo Albuquerque é, perguntou no superchat: De que maneira o PCO tem trabalhado para se tornar um partido de massas? Olha, o PCO ele tem na sua filosofia política e, e ele aplica isso na prática um trabalho dirigido às massas nós não fazemos política para panelinhas, né? por exemplo, campanha da Palestina, nós vamos às ruas, nós distribuímos boletim na periferia, nós procuramos organizar o pessoal na luta pela Palestina, nós, os comitês de luta publicaram aí muito material, cartazes, etc. E tal. É um trabalho de massas, embora o partido não seja um partido de massas. Né? Mas ele já tem uma, uma concepção de trabalho que é um trabalho de massas. O problema é que você só pode se transformar num, num partido de massas se as circunstâncias permitirem. É difícil o partido crescer. É, como é que se diz vegetativamente ele cresce de acordo com a situação política é, por exemplo o PCO cresceu muito quando teve a crise do golpe de 2016 por quê porque era uma crise né? na crise as pessoas procuram respostas se aproximam dos partidos que dão uma resposta mais eficiente ao que está acontecendo né? nós nesse momento estamos desenvolvendo uma grande campanha em torno da questão da Palestina mas isso daí não é no Brasil não é uma crise, né? Por exemplo, nos Estados Unidos é uma questão doméstica, é uma questão nacional, porque o governo norte-americano está tá, tá armando o genocídio, né? Então a mobilização nos Estados Unidos é contra o governo norte-americano. No Brasil, a gente, a mobilização não é contra o governo Lula, porque o governo Lula apoia os palestinos com uma política confusa e errada, mas apoia. É, e seria uma mobilização contra a direita, mas a esquerda parece que não quer combater a direita. Então, é, não há aquela mobilização, né? não há aquele aquele clima para a mobilização. Mas nós temos que fazer o nosso trabalho. O nosso trabalho não é dirigido a uma pequena camada da população, a gente distribui panfleto na periferia, no metrô, nas universidades, nas escolas, nos locais de trabalho, dentro das nossas possibilidades. Né? Mas é um trabalho de massas. Né? Assim é que nós vamos nos transformar em algum momento num partido de massas fazendo o trabalho dirigido às massas. Isso não é só um problema de técnica de trabalho, distribuir o panfleto na periferia. É, tem a ver com a política também. A política tem que ser uma política de massas. E eu acho que a política do pessoal é uma política de massa, porque o pessoal está na boca de todo mundo o tempo todo. A direita nos ataca. Por quê? Porque eles consideram que as coisas que a gente fala têm influência geral. A esquerda também nos ataca. Aí já. É um parâmetro menorzinho. Né? É, vários setores do PT respeitam o PCO, porque eles acham que a nossa política é uma política também que tem uma importância geral. Agora, se, o, o, se a, a situação não ajudar, não tem milagre e não dá para fazer. Bom, sem mais perguntas. Oi, você não quer falar? Eu queria te pedir para duas coisas a primeira é, você comentou na análise de sábado que a campanha do Dória foi um sucesso queria que você falasse aqui para a audiência da análise da terça e segundo queria pedir também para dar uma força na campanha dos membros que a gente está fazendo é vamos vamos falar de várias coisas importantes aqui que nós temos tá né? nesse momento É... Bom, primeiro isso, né? anunciar que nós encerramos vitoriosamente a campanha do senhor contra o processo do senhor João Dória. Nós arrecadamos 105.207 reais e conseguimos 2.773 contribuições. Eu acho que é muito expressivo. Né? São 2.773 pessoas que foram lá e deram alguma quantia para a campanha. Então, é, isso é importante. Né? Nós vamos continuar a campanha pela liberdade de expressão. Nós temos vários casos acontecendo aí, e um deles é o. O ataque à nossa própria imprensa. Né? O YouTube desmonetizou aí um canal do, ligado ao PCO é, por causa da questão palestina. Né? Isso, daí, como já foi dito no começo do programa, é um problema muito grave. Né? Nós precisamos insistir aqui, discutir isso com as pessoas que nos acompanham. Para que as pessoas compreendam o seguinte, nós precisamos ir gradativamente nos separando do YouTube. Né? Se, nós, se, a nossa, se os nossos programas estiverem hospedados aí no, no nosso próprio sítio na internet, da Causa Operária TV, da Rádio Causa Operária, o que for, nós só podemos ser. Atacados se houver uma, um processo judicial, que é muito melhor do que ser censurado por coisas que você nem sabe quais são, a critério de uma pessoa que você nem sabe quem é. Né? No processo judicial você vai lá, você contesta, não é justo o processo, não é democrático, mas é melhor do que ser censurado por uma rede de uma rede social qualquer, né? é um problema muito sério. É, nessa desmonetização do canal do, de cortes do, da, da causa Operária TV, nós perdemos aí duzentos membros, que é um dinheiro que, importante para ajudar a sustentar o, o nosso trabalho, né? É, nós fazemos inclusive um apelo aqui os companheiros que estavam nesse, como membros nesse canal aí foi desmonetizado, é, que se tornem membros né, no novo sistema que a gente instituiu, que é o, a plataforma Catarse. catarse.me barra causa operária TV. Né? Isso é muito importante. Né? Porque assim nós não vamos ficar... Nós já perdemos muito... Muito dinheiro com isso. O Alexandre Moraes atingiu duramente as nossas finanças, com aquela suspensão de quase um ano e tal, das redes sociais. Então, isso daqui nos dá uma independência diante desses ataques. E os ataques, vamos ter claro, vão continuar e vão aumentar, porque o PT está apoiando numa coisa de verdadeira loucura deles o PL das fake news que vai atingir a internet não vai atingir a Globo não vai atingir por exemplo o jornal o Dia que praticamente falou que o pessoal é terrorista né? como se a gente tivesse com uma bomba aqui para jogar em algum lugar aí do país isso aí não vai atingir né mas vai atingir a internet é a famosa regulamentação né Segundo eles, a internet não pode ser uma uma coisa sem lei. Mas veja, a internet está submetida à lei, as leis democráticas e antidemocráticas do estatuto jurídico brasileiro. Nós, por exemplo, fomos processados por coisas que a gente falou nas redes sociais. Processar a causa Operário TV. Então tem lei. Mentira que não tem lei. Mas, enfim, isso daí vai continuar, vai se ampliar. Então, nós estamos começando essa campanha, que é uma campanha permanente que nós vamos fazer, para que é, as pessoas migrem para o sistema do catarse. Né? Nós vamos usar a rede social na medida do possível, mas nós queremos ser independentes das redes sociais. É, nós vamos apresentar. Logo mais, um plano mais geral para os membros e tal. Nós vamos procurar também dar um incentivo para que as pessoas migrem da plataforma do YouTube para o catarse com, algum, com alguns benefícios para o pessoal que estiver no catarse. Então, isso daqui é muito importante, né? muito importante mesmo. Sem dinheiro não dá para fazer nada. Bom, a segunda questão que eu queria colocar é a questão de que encerrada a campanha do Dória, nós estamos em outra campanha financeira, que é a campanha pela Palestina. Nós pretendemos arrecadar nessa campanha coisa de 150 mil, 200 mil reais, não tudo através de contribuições diretas. Nós vamos vender o livro do Hamas, que nós estamos praticamente com ele pronto. Com as entrevistas, com as declarações, documentos que nós julgamos que são importantes, né? com o título O Hamas Conta o Seu Lado da História. Vamos vender esse livro, então, é, nós já vamos iniciar a pré-venda desse livro e vamos é, arrecadar o dinheiro para a campanha. Nós estamos promovendo aqui um jantar no dia 30 de março. É... para essa campanha né? que é a campanha em defesa da Palestina em defesa e essa campanha é em torno da questão do Hamas é... nesse jantar nós pretendemos vender aí os convites pretendemos não, estamos vendendo já os convites já foram vendidos vários a 200 reais cada um, quem quiser participar o jantar vai ser uma espécie de é, manifestação política, vai ter discursos, etc. E tal, tanto do PCO como de convidados. Então, os convites estão à venda aí. E nós vamos é, fazer a campanha via internet e vamos fazer a campanha junto aos nossos amigos, simpatizantes, etc. E tal, para que contribuam. Né? Quem quiser contribuir com a campanha, né, tá aí na tela o Pix, é, o Pix é palestina@pixbr.net. Campanha já começou, já estamos arrecadando alguma coisa, né? E nós vamos continuar com essa campanha. Esse dinheiro é fundamental porque como é que nós vamos fazer uma campanha de grande porte, né? nós temos aí a ideia de tirar é, aproximadamente é, um milhão e meio de materiais isso para isso daí é necessário o dinheiro né então companheiros apoiem a campanha da Palestina nós vamos tirar cartazes nós vamos ter, tirar mais cartazes né vamos tirar um novo cartaz que mostra as crianças né, que foram atingidas. Nós vamos tirar mais panfletos, nós vamos tirar mais adesivos, nós vamos tirar outros materiais também. E todo o dinheiro que for des, é, destinado a essa campanha vai ser usado para a publicação desses materiais e outras é, coisas como atividades, etc. E tal. Bom, e finalmente, nesse mês de março aqui. Nós estamos fazendo uma campanha de filiação ao PCO. Né? Por que, que é importante? Primeiro eu queria esclarecer que a campanha de filiação, o, o TSE elaborou um sistema esdrúxulo, né? que é o seguinte: primeiro que você precisa registrar os filiados no TSE, no, o que deveria ser uma coisa do partido deveria precisar registrar nada em lugar nenhum. Mas, né, Como nós vivemos numa grande democracia, ser é obrigado a registrar lá, se não tiver registrado no TSE, a pessoa não é considerada afiliada. Quer dizer, já não é um ato independente do partido. E aí, para como isso daí não era suficiente para o TSE dificultar a vida dos partidos políticos no Brasil, eles decidiram que você pode Registrar os filiados durante, durante cerca de duas semanas no ano inteiro, duas vezes ao ano. Que é rid muito ridículo. Né? Depois o, o pessoal fala assim: é, por que, que o pessoal não elege ninguém? Com esse sistema político e eleitoral no Brasil, é um milagre que só, só é um sistema destinado. A favorecer os picaretas da política nacional. Que também, se não tivesse um sistema que protegesse essa gente, eles não, não aguentariam o tranco. Né? Então, o, uma das janelas né, é em abril, começo de abril. Então, nós estamos fazendo a campanha de filiação e nós estamos chamando as pessoas que concordam com as posições do partido a se filiar, porque a filiação ela fortalece o partido. O partido, ele é, mostra que ele tem um apoio maior é, através do número de filiados. Filiar-se ao partido, num primeiro momento, não implica em nenhum compromisso específico com a atividade partidária. A pessoa pode se filiar ao partido e não, não participar de nada. Ela apoia, vota no partido e tal, mas é só isso. É, com os filiados, nós vamos discutir né, a possibilidade de participação, maior ou menor dentro do PCO. Então as pessoas que acham que se fili se, se filiarem ao partido vão ter compromissos, etc., pode ficar descansada, porque não é isso nós temos uma parte dos filiados que é o que aquilo que nós chamamos de militantes do partido que são as pessoas que atuam efetivamente que estão organizadas nas células partidárias em comitês partidários etc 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 então companheiros filiem-se ao PCO contribuam com a campanha da Palestina é... Inscrevam-se aí no catarse para que nós possamos, com essas iniciativas, é, progredir e construir. O pessoal levantou várias vezes a questão de como se constrói um partido de massas. Né? É, a construção é um processo que exige muito trabalho, né? que exige muita coisa, que exige dinheiro e tudo mais. Então é isso, né, João? Vamos para o encerramento? Vamos para o encerramento. Agradecer a todos os camaradas que nos acompanharam aqui, que contribuíram, que mandaram suas perguntas, que comentaram. É... A análise política da terça vai ficando por aqui. Volta na próxima terça, ao meio-dia e meia, ao meio-dia e meio, aqui na Rádio Causa Operárias. Pode assistir aqui no YouTube, pode assistir no site da CoTV também já está sendo transmitido por lá co.tv.org.br em todas as redes sociais também é transmitido ao vivo no Twitter, no Instagram, etc e tal. Uma ótima tarde a todos e uma ótima semana e até a próxima.